falta de madeira viraca, carrega o ônus de ser a última e a única esperança que atende a do SUS para mais de 1 milhão de habitantes, prefeito e deputado. Eu quero agradecer a confiança e o respeito que esses meninos, Cristiano e Creildo, tiveram comigo, ao me convidar para fazer parte desse empreendimento. Peço licença aos demais sócios para fazer um elogio especial ao Cristiano, pela sua dedicação, seu empenho e principalmente pela sua determinação. Durante a obra, até parecia que era engenheiro, e não médico consciente, centrado e competente que era. Então, eu quero agradecer em nome da prefeitura, em nome do município de Aravião, pedir as desculpas por ter chegado um pouco atrasado, mas tive a sorte também que eu cheguei reforçado com o doutor Aristide do meu lado, me protegi ao chegar aqui. Então, tenho certeza que vocês são vencedores e a prefeitura se coloca à disposição para ser parceiro do Lado Mais e da Quinta Mais. Um abraço a todos. Obrigado, prefeito.